E a Mega Sena, que está acumulada a 14 concursos, pode sair para alguém hoje à noite, hein? A expectativa é que o prêmio chegue até 275 milhões. É a terceira maior quantia sorteada pela Mega em toda a história do jogo aqui no país. Neste sábado, quem teve trabalho mesmo foram elas, as mulheres que trabalham nos caixas das lotéricas. Nesta, que fica no setor Pedro Ludovico, em Goiânia, o movimento aumentou cerca de 80%. A fila estava enorme, muita gente naquela esperança. Vim fazer minha fé aqui. Tá na expectativa? Ah, eu tô no fim de ganhar, né? É muita grana, né? Tem que ser muito ganhador. Tem que ser muita gente, muito dinheiro com só. Primeira coisa que eu vou falar é fazer ajudar meus pais, né? E voltar pro meu parazão. Depois de 14 concursos acumulando, a expectativa do prêmio, que vai ser sorteado hoje à noite em São Paulo, é de 275 milhões de reais. Tanto dinheiro que pensar o que fazer com ele está difícil. Ah, nem imagina, não tem ideia. Tem que pensar, sossegar primeiro para poder ver o que faz. O sorteio de hoje da Mega Sena é o maior da história desses sorteios comuns. Perde apenas para dois sorteios que saíram na Mega da Virada. Mas para ajudar a família, comprar carro, casa, viajar, enfim, fazer planos com o dinheiro, primeiro você tem que apostar. As lotéricas de rua, como essa daqui, fecham meio-dia. Mas em shoppings, as lotéricas ficam abertas até às 19h. A aposta mínima custa R$ 3,50. Depois disso, é só ter sorte. Você tem um histórico de sorte? Tem tido bastante sorte, porque já saiu vários prêmios, 52 milhões, de 25 milhões. Saiu tudo aqui para Goiás? Para Goiás, para Goiânia.